O setor europeu da construção perdeu 9% do investimento e 14% da força de trabalho desde o início da crise imobiliária e financeira em 2008. Como emprega direta ou indiretamente mais de 40 milhões de pessoas e gera 10% da riqueza, Bruxelas apresentou uma estratégia de relançamento e enviou uma carta aos 27 governos para negociar quanto dos 120 mil milhões de euros do novo Pacto de Crescimento serão entregues. Avançar um número preciso é algo muito complicado, mas como o setor representa 10% do PIB, poderá vir a beneficiar genericamente de 10% das verbas. É um setor que consideramos prioritário, que é preciso ajudar. Uma das propostas é apostar na renovação para obter mais eficiência energética, como é o caso deste edifício, futura sede da Polícia Federal Belga, construído nos anos 60. Mas para as empresas de construção, a resposta à escassez de crédito deve ser a prioridade. Em muitos países, empresas viáveis estão a ser levadas à falência simplesmente por não conseguirem empréstimos por parte dos seus bancos. Para as pequenas e médias empresas no setor da construção civil, os apoios públicos são uma vitamina que recebem de bom grado, mas para que o tecido produtivo mova realmente, é preciso crédito para as empresas e para os indivíduos. E a atual situação nos mercados financeiros não deixa antever muita esperança. Isabel Marques da Silva, a Euronews, em Bruxelas.